Pessoal, olha aí nosso sertão. Muita chuva, entrou mês de março com muita chuva, ó. Muita chuva mesmo. E quem me acompanha aqui, ó, a gente podou, meu esposo podou, né, antes de ontem. Aqueles pés de ninho que tinha aqui, que era fechado aqui à frente de casa, com os pezão de ninho que tinha fechado. A gente podou não, a gente cortou, não vai mais ter ele não, ó. Agora ficou bem aberto, né, a parte da frente aqui de casa, ó. Ficou bem melhor. E olha a chuvinha maravilhosa. Oi, gente. Só tá passando a chuvinha, ó. Eita, chuva boa. Meus banquinhos molharam, ó. Não vim tirar antes. Vou deixar assim agora pra secar. É, meu. Super bola é bom.